Goianácio, tomar o trem aqui, descer na estação do Brás, sair, passar pela porteira ali, entrar na estação Rússia, a antiga estação do Norte, né? E ali é que pegava a central do Brasil que ia para Goianácio. Que o Brasil ou América cobriu, então já tinha aquele tupi-guarani, mas aquele tupiniquim, né? Tupiniquim. Por que nome Guaianazes? Guaianazes vem de Guaianá, que era o nome da nação indígena que, na verdade, habitava essa região de São Paulo quando os jesuítas Manuel da Nóbrega e José de Anchieta vieram aqui para desenvolver a população, que seria depois São Paulo, fundando o Colégio dos Jesuítas. O Guaianazes era o grupo indígena mesmo do tronco tupi, né? Os índios Guaianazes, que habitavam os campos de Piratininga nessa época, eram, na verdade, nômades, né? Eles viviam da caça, da pesca, da coleta de frutos silvestres e quando esgotava o recurso de uma região, eles caminhavam em busca de outras regiões. Então eles já passavam essa região toda, até de Rio Grande do Sul até Espírito Santo, temos os Guarani. Né? Os índios Guaianás tinham realmente o hábito de viver em covas. Eles cavavam essas covas, forravam, com peles de animais e ramas, e aí eles se acomodavam. Eles não tinham realmente a oca como normalmente os outros índios desenvolviam. Na verdade, todo São Paulo, onde existe os grandes capitais, era aldeia, na verdade. Esses índios habitavam os campos de Piratininga e depois acabaram se desentendendo com a chegada de muitos brancos na região. Tive invasão, né? Aí o Guaianazes foi extinto também. Então, diz os mais velhos que foi extinto também esse grupo. Guaianazes até hoje eu escrevo com Z, porque era com Z. Guará sempre foi com S. Um índio é um Guaianá. Dois índios ou uma tribo acrescenta-se S. Guaianás. A nação de todos os Guaianás acrescenta-se S, Guaianazes. Guaianazes com S? Eu sou de 23, eu vim pra cá com 2 anos. De 25 até 57, mais ou menos. Uma vidona. Eu fui para São Paulo e aí me desliguei de vez, né? E com a passar do tempo, Guaianazes passou a ser um ponto de passagem da estrada do Imperador, né? Eles faziam pouso aqui, os viajantes, para depois seguirem em direção às Minas de Ouro. Registros que nessa chácara de Major Aníbal, já falecido, ela foi estadia do próprio Imperador Dom Pedro, quando ele passou por São Paulo a caminho
vindo do Vale do Paraíba para o Ipiranga. Inclusive, ele teria pernoitado algumas vezes nessa chácara. Este caminho usado, que era a Estrada do Imperador, passou a ser conhecida como Caminho dos Guaianazes. Numa dessas fazendas da família Bueno, que foi construída uma capela, que é a Santa Cruz de Lajeado, e deu origem, no dia 3 de maio de 1861, ao chamado Lajeado, que é o primeiro nome que essa região teve antes de chamar Guaianazes. Lajeado é o início desta região, é a história de Guaianazes. A Estrada de Ferro, por volta de 1875, começou a chegar a esta região. E o que acontece? Essa Estrada de Ferro era o caminho para o Rio de Janeiro, capital, né? E era chamada Estrada de Ferro Norte, depois passou a ser Central do Brasil. E essa Estrada de Ferro facilitou também a vinda dos imigrantes para essa região. Meu bisavô, ele veio da Itália para cá, vieram em vários primos e cada um se estabeleceu em uma região. E o meu bisavô veio para Guaianazes, que é o Antônio Janete, né? E aqui ele se estabeleceu através das olarias. Com o fim do tráfico negreiro, com o fim do tráfico indígena, com a extinção dos índios, a mão de obra se fazia necessária. Meu avô, quando ele saiu da Espanha, ele veio para cá por quê? A Espanha não estava em condições, né? Ele não quis voltar mais para a Espanha, ele preferiu o Brasil. Papai veio de Portugal. Eles vieram de Portugal. Mamãe, ele se conheceu a mãe na Espanha. E aí vieram para casar, vieram para cá e criou essa filharada que ele tem. 6 homens e 5 mulheres eram, né? Eu nasci lá nas pedreiras mesmo, na Passagem Fundas. E depois, e papai ficou toda a vida lá, ficaram lá, né? E os europeus estavam passando por uma situação difícil na Europa e acabaram sendo atraídos para vir para o Brasil trabalhar, sobretudo nas fazendas de café. E ele pegou por esta terra, um amor veio pós-guerra, Itália, chegou aqui, ele é a terra para se viver bem, não é? E aqui ele depositou todas as raízes dele e dos que vieram em seguida, né? Para lembrar da família Calabresa, é importante dizer que eles começaram com um armazém de secos e molhados, e com a padaria, onde vendiam aqueles pães italianos. A família chegou há bastante tempo no bairro. Nem dá para precisar exatamente como foram mandados os primeiros moradores do bairro. Estabeleceram no comércio. São Paulo foi construído, as suas grandes indústrias. Você for no Moinho Santo Antônio, são tijolos dos olarias daqui. Você foi nas indústrias Matarazzo, o Conde Matarazzo era amigo do meu bisavô, eles eram da Itália e os tijolos utilizados lá eram tijolos daqui. Então, nos anos dos início de 1900, só tinha tijolo aqui, certo? Era aqui que vinham buscar os tijolos. E aqui nós tivemos também uma grande personalidade que é conhecida no Brasil, que saiu daqui de Guaianazes, que é Vicente Mateus, porque tem as pedreiras daqui, certo? Que se originaram as pedreiras com Vicente Mateus aqui na região, não é? Então ofereceu pedra para muito lugar também, tijolo, e a gente também tinha a plantação de uva e tinha a família que fazia o vinho aqui, que também serviu para muitos lugares, os espanhóis que aqui estiveram, não é? E assim o bairro foi crescendo, se desenvolvendo em volta dessas três atividades, né? As olarias, a pedreira e também a questão da extração de madeira na época. Guaianazes já foi um local de atender o restante da cidade nas suas necessidades principais, não é? Quantas saudades você me traz. Nós tivemos muitos voluntários, muitos soldados, muitos pracinhas de Guaianazes. Eles escreviam para a família e as cartas eram recebidas aqui. E um desses pracinhas, por curiosidade, tem o nome da rua, Otelo Augusto Ribeiro, ele era foguista nas campanhas da Itália e conseguiu fugir num primeiro momento. Ele fugiu uma ocasião, foi reintegrado ao exército
e morreu nos campos de batalha da Itália. Tem um nome lembrado hoje, um pracinha da FEB, antigo. Então tudo isso hoje está na memória. Com a queda do processo de imigração, surgiram então os migrantes. Quem são esses migrantes? São mineiros, nordestinos. A quem trouxe eu foi a curiosidade. Conhecer São Paulo, né? O meu pai, ele é da Bahia, né? Da região, da cidade de Xique-Xique, na Bahia. E aí ele veio para cá. Primeiro ele comprou o terreno aqui, né? Veio ele, se estabeleceu em São Paulo, arrumou um emprego em São Paulo, tudo. Depois que ele comprou o terreno aqui em Guaianazes, aí a minha mãe veio com os filhos, né? 41 anos morando aqui, desde janeiro de 68. E em 1945, não é? Começou a chegar aqui um grupo de pessoas oriundas do estado de Minas Gerais, né? E que foi que ocupou os postos importantes, pessoas que veio para trabalhar e se destacaram, né? Então, até no comando da sociedade na Mídia de Guanás veio o mineiro Jesus Teixeira da Costa. É, por coincidência, o meu marido é da migração mineira. A mãe dele era de Minas, de Bueno Brandão, sul de Minas. Vindo da Paraíba para o Paraná, do Paraná vim para cá. E eles acabaram sendo atraídos para São Paulo em função de que São Paulo estava se desenvolvendo, a construção civil começava a ganhar peso, era o plano das avenidas do governo Prestes Maia, levando realmente a uma grande necessidade de mão de obra, sem qualificação, inclusive, né? Ou semi-qualificada. Guaianazes ajudou a construir São Paulo com a mão de obra dos migrantes nordestinos. Então, os nordestinos acabaram se sentindo atraídos. Um monte de gente aí já passou por essa cadeira. Juiz, promotor, padre, pastor, 41 anos já passou bastante gente. E eles vinham, se estabeleciam sozinhos, né? Vinham em busca de um emprego, do chamado Eldorado Paulista, e eles realmente acabavam morando em cortiços ali na região do Brás, enfim, naquela região, inclusive, onde passava realmente a linha da Estrada de Ferro. Eu vivi nesta região no tempo que era uma região que parecia uma província, onde a gente tinha clube, cinema e tinha toda aquela vida comunitária. Existiam dois clubes aqui. Era a Associação Atlética Atlas Lajeadense e União Atlético Lajeadense. E os dois times eram muito fortes para o local, eles falaram, vamos formar um clube que represente o local. Então eles falaram, vamos formar o Guaianazes Futebol Clube. Mas, um dia, os irmãos Mateus, parece que um deles ou dois deles não foram escalados no time, saiu uma briga e eles saíram e formaram e constituíram o Sport Clube Santa Cruz. Quem vem de lá? Sou eu, Morena. Antônio Pereira Arantes. É o Santa Cruz que quer passar. Conhecida aqui na Zona Leste, digo já na Zona Leste, mas é de Guaianazes, Amungim, Bom Cabelo. Vermelho e branco, sinal de guerra. Naquela época tinha o salão de baile, tinha quadra, tinha tudo que imaginava. É o Santa Cruz que estremece a terra. Um dos melhores salões que teve na Zona Leste foi de Santa Cruz. 11 garotos formam um gigante, controla a bola e vai direto pro barbante. Além de ser um time respeitado, tinha bons jogadores. Chegou, é gol do Santa Cruz. Nesse mesmo tempo, já existia o 1º de maio, que é o mais antigo, né, que a gente precisa ver a documentação, e o Princesa. E em 55 veio o Botafogo. Eu jogava no Braz. Todo sábado eu ia pra lá. Aí, pô, vamos fazer um time. Aí formamos um time. Fluminense já tem. Flamengo já tem. Né? Tinha o Vasquinho da Vila Matilde. Aí falou, sobrou o Botafogo. Então vamos fazer Botafogo. Meu pai vinha com a congada tocando, como se fosse uma escola de samba. E aqueles, como chama, o estandarte deles e tal. Mas o chefe daí era um tal de Pocada que tinha ali, não é?
que ele ficava ali. Daí ele chamava o pessoal, vinha, que via ser daqui, do bairro de Guanás, e também aí dos bairros da vizinhança e tal, que vinha. Né? E aí vem uma era em que realmente se perde um pouco, né, esse convívio direto, familiar, e começa a surgir uma população com características diferentes. Ah, eu gosto muito desse bairro, gosto mesmo. Tanto é que eu tô aqui. Guaianazes é um bairro muito acolhedor e é um lugar assim, ótimo de se viver. Se vier para Guaianazes, vai acontecer igual a mim. Vai ficar em Guaianazes. Eu também pertencia a uma sociedade aqui. O único branco que tinha era eu. Então os negros fez questão de eu ter a Luther King de Guaianazes. Meu pai teve um jornal aqui, que meu pai é um jornal menor, né? Que se nivela com o jornal de bairro, que era o jornal chamado Tribuna Bandeirante. E também tinha um grito. Mas chamava meu pai de comunista, né, no caso, e outros que caminhavam com meu pai. Meu pai, ele falava em qualquer lugar, fazia discurso em qualquer lugar. Né? Foi perseguido muito pela ditadura também e levou meu pai para o DOPS. Na verdade, Guaianazes representa, né, a população brasileira, né, porque começou com os indígenas, depois eles se misturaram com os brancos, portugueses que aqui chegavam. Depois houve uma miscigenação com os negros, com os imigrantes europeus, né, as diferentes raças, com o próprio povo brasileiro que veio do norte e de Minas, enfim, de outros estados para cá. Então, há uma mistura de grupos étnicos, né, formando realmente um mosaico. Essa heterogeneidade, a marca de São Paulo como um todo, mas isso fica muito visível aqui em Guaianazes. Guaianazes antigamente não tinha nada. Começava a brincar na rua, pegava uma lata, pegava uma coisa, pegava um surdo, acharam um surdo. E através do time do Guaianazes, do Botafogo, começaram a fazer bagunça. Dessa bagunça, a gente formou um bloco que só falava na rua, mas não tinha organização nenhuma. Até que um dia fundamos o Grêmio Recreativo Unido de Guaianazes. A Unidos de Guaianazes era pequena, mas a gente faz uma bela história. 4 horas da manhã é hora de acordar, se não você não pega o trem, não pega o trem. 4 horas da manhã é hora de acordar, se não você não pega o trem. É nóis, Guaianazes! A população estimada é de 281 mil habitantes. Então nós vemos que realmente é uma grande população. O lençol que nós estamos vendo em Guaianazes é grande, entendeu? Então a capoeira junto evoluiu muito em Guaianazes. Antes era só um grupo, agora tem vários. E a gente participou dessa evolução. Nosso objetivo aqui é trazer essas crianças aqui para dentro. Está doutrinando elas dentro do trabalho. Às vezes a gente só conhece Guaianazes andando em Guaianazes. Se você sair para andar, você vai ver o tamanho, tá, do bairro de Guaianazes, que, olha, é muito maior que muitas cidades da cidade de São Paulo. Ah, eu tenho orgulho de falar que sou de Guaianazes, né? Até quando a gente vai show de rap, campeonato, a gente fala, ah, aqui é Guaianazes, aqui é Zona Leste e tal, né? É o último que consegui dialogar com a comunidade.
Guianás é nossa casa pro mundo. As pessoas precisam respeitar o nosso bairro. A gente é grande por fora e por dentro também. É isso que ajuda o jovem, principalmente, a se sentir melhor, né? Um cidadão. Guianazes, de agora para uns 5 anos atrás, assim, você já nota uma diferença muito grande no desenvolvimento mesmo. Eu acho que os polos culturais estão crescendo e desenvolvendo Guianazes de uma forma maravilhosa, e o acesso, Radial Leste e o trem, com certeza contribuem para o melhor acesso aqui em Guianazes. Mulher, cadê minha janta? Não sai, estou com fome. Cansado, com fome, eu não tô nem escutando isso. Eu trabalho o dia inteiro, por enquanto que você fica em casa coçando. Eu falo que tô com, nossa, com água na boca pra falar que eu moro em Guianazes. Tem média aqui de 600 crianças fixas, né? E no giro dá, chega em torno de 1.000 crianças, mais ou menos. A ideia da gente é fazer dele, formar dele um grande cidadão. A partir da nossa ação cultural, está fazendo um trabalho de conscientização junto à comunidade. É a nossa maneira de contribuir para a mudança e elevação do nível de consciência das pessoas. Não é à toa que a gente coloca o nome de Carlos Maquiela, porque foi um grande lutador social e teve uma grande contribuição para a elevação do nível de consciência do povo brasileiro. Guianazes é um bairro próspero. Eu te amo, Guianazes! Você vai ver a potência que é Guianazes. Meu coração, não sei porquê, bate feliz quando te vê. É história, Guianazes foi história para mim. Né? Eu tenho toda a nossa história de mocidade. Né? Futebol, bailes, né? Coisa muito, muito boa. Guianazes para mim é o centro do mundo. Para mim Guianazes é tudo. A gente tem que amar o lugar que a gente vive. Eu saí de Guianazes só se eu levar o Guianazes junto comigo. Eu amo esse lugar. Eu não saio daqui, mas nem a pau. Serei feliz, bem feliz. É muito complicado falar de Guianazes, né? Isto é Guianazes, é coração, é razão, é corpo, principalmente emoção. Guianazes é minha terra. Da puta cara pra ure de caia.
Eu quero te agradecer.